Bocarracha, diretamente do México para todo o Brasil. 51 tons de cinza, beleza! É desse jeito, né? Miguel Bandes, o moral de Baitaba. Chicotear o seu lomo, deixa a marca profunda em seu coração. Algemas, eu também usarei, como faz Christian Grey em sua imaginação. E depois de um trabalho cansado, ainda vou ao mercado pra comprar chantilly. Sonho com aquele momento, enquanto se arruma, se banha e perfuma com produtos novos que vem a você da linha Jequiti. É desse jeito, Gosmel. Na cama eu te pego, a gente planta bananeira. Te chamam de safado, cê me fala uma besteira. As minhas penas já tá bamba, eu quero é Gatorade. Madeira tá ralada no meu saco, tem band-aid. Hoje a cobra vai fumar. Como é que é, Grosmel? Catuaba, paçoca e pau de guaraná. Diretamente do México para todo o Brasil. É desse jeito. Vamos nessa, Grosmel. Eu gosto é disso. Eu vou chicotear o seu lombo todinho assim, ó. Eu vou chicotear o seu lombo, deixa a maga aprofundar sem seu coração. Algemas eu também usarei, como faz Christian Grey em sua imaginação. Depois de um trabalho cansado, ainda vou ao mercado pra comprar chantilly. Sonho com aquele momento, enquanto se arruma, se banha e perfuma com produtos novos que vem a você da linha Jequiti. Era desse jeito assim, Gosmel. Na cama eu te pego, a gente planta bananeira. Te chamam de safada, cê me falam as besteiras. As minhas penas já tá bamba, eu quero é Gatorade. Madeira tá ralada no meu saco, tem band-aid. Hoje a cobra vai fumar. Como é que é, Gosmel? Catuaba, paçoca e pau de guaraná. La Cucaracha, diretamente do México para todo o Brasil. Vamos nessa, senhor. Ora, Grosmel, é 51 tons de cinza, Grosmel. Estourou, a mulherada toda tá curtindo. La Cucaracha, diretamente do México para todo o Brasil. Agora, cidade de Vitória das Concas. Era diferente, é gostoso. Ortico, aquele abraço, meu querido.